Dizem-nos, mica piri, cada cidadão do país Aruba, Vão ter extra cauteloso. So nós temos que cuidar de nos família, de nos pertenência. nos tomar mais medidas de precaução. Vão proteger nos é nosso bairro-nos mais. E saímos também hási através de, nosso nan, de, barrio, de nos directivas-nos do bairro do Map. Nós também formam neighborhood watches, Essa é a única maneira que nós podemos cuidar de nós grandes-nos que tem vivançou, a ficar muito nãos que está aqui na casa tarde nãos. Nos como a ouro, nós, como cidadãos, não há o que nós desejamos. Defender assim, nos mes, proteger assim, nos mês. Mas nós não podemos aguentar o governo assim. Se o ministro da Justiça, lamentavelmente, a falha de todo sentido de palavra. O ministro da Justiça, que nem prometeu que não queria aceitar a criminalidade que está o nosso país. O ministro da Justiça, que tem uma história como essa, que está querendo ganhar o povo com uma boa percepção de errôneo. O ministro da de Justiça, que depois que ele reparou que ele ganha para a percepção, ele disse que a gente era tranquila se está em uma high season de criminalidade. Nós não conhecemos mais uma high season do turismo, mas uma high season de criminalidade é a gente de largo. O ministro da Justiça aqui é uma falha, porque não tem visão e não tem coração para atender a esse tema. Aqui. Nós pedimos uma reunião no Parlamento, uma reunião urgente. Mas passamos uma hora acher, a negociar com o líder da fração para que nós tenhamos um consenso. E chamo a Ministra Arthur Dowers na sala de parlamento, de reunião pública, para cuenta dar uma conta. Para explicar, parlamento, se de verdade, é não por mais que cargo aqui, é entregar, com outra gente, com outra oficina, atender com ele. Mas o nosso corpo tá consisti, nos o nosso corpo policial está consistindo capacitar e dedicar a função. Não tem problema de cuerpo corpo, aqui na ANAM, é, tá causando criminalidade e inseguridade. É problema está na cabeça. Pois a pessoa na cabeça não tem visão, não tem determinação e não tem coragem para atender e para a criminalidade do Maduro. Lamentavelmente, líderes de fração de AVP não estão tá a cooperar com a petição aqui. E tem medo de chamar o ministro Dauers de um parlamento para vir dar uma conta. E que assim para o ministro vir uma hora e dar uma informação. E não se fizer informação, não vamos ter mais. O povo aqui não quer mais informação. O povo aqui quer a ação. O povo que quer a mira, que o a quer a renda. E Mike Eymann, se si Arthur Dobbers não for que trabalhou, já leu um banda. Indudablemente un de você tem, indudávelmente, um candidato de gênico por que trabalhou E se não for, não está disposto para vir o candidato de parte de meia. Passou-nos insuficiente com a demonstrada em passado, e com a demonstrada em atualidade. Já que não, um mais no Pueblo de Aruba, no de que nos sentimentos de convivência, força, vão fazer tudo o que nós, mestres, fazemos para protegernos y unos y nos pertenencian Si es ahí que vengo nosotros salir y va más, así no es está. Si es ahí que vengo después de la tarde y te un tipo de toque de queda, así no se es vira. Tan tenga gobierno que no cambie su manejo, tan tenga el gobierno que no muestre que cocina te nos tengo que cuidar ahora de meses. Y un viaje más, nos lo hace todo lo posible de ese parlamento para que cambio de esa Lamentablemente de esa que nos depende dependiendo a trove de, todo, de la mayoría con timidori a tenere che berdate.